indo. E aí, não vejo? Vamos lá? Sim. Vem. Boa sorte para todos, porque a Gi manda um áudio Vem. mais 10 minutos sempre, sempre, é sempre mais 10 minutos. Vem. Apaga esse áudio. E apaga o quê? O pessoal precisa saber para se preparar. É mais 10 minutos sim, pessoal. Tô indo. Vem, não. Qual você quer? Escolhe. Um cachorro. Tá. É quantos? 50 contos. 50 contos. Ah, não é muito caro. Vem. Vamos embora. Não postei não, mulher. Vem. Parei, meu vídeo tá acabando. Eu te compro amanhã. Eu tenho montinho amanhã, tá bom? Tá Vem. bom. Vai pra sua parte, eu vou aqui na minha. Seu futebol. Não, quero ir. Cristina atravessou o telefone. Olha, áudio do Rafael, vamos ouvir. Vai, gol. Vai. Gol! Seu Madruga, vamos hoje. Que foi? O que é? Tá de noite, menino. Vai dormir. Tá não. Boa noite, menino. Menino, tá de noite, menino. Vai na sua casa. A gente vai amanhã, tá bom? Tá. Arrumem essa faixa. A festa do Dia das Bruxas é assim. Pessoal, daqui a pouco vai chegar a hora de a gente colocar o nosso plano em prática. Que dorme. O que esses brinquedos estão fazendo aqui? A Boa festa noite. do Dia das Crianças foi cancelada. Diretora, não vamos mais doar os brinquedos e as roupas. Eu preciso. Vai. Seu Madruga, vamos hoje. Seu Madruga. O que foi? Vamos hoje. Tá bom. Deixa eu ver, Vem. Joguinho. Vai lá. Vem, vamos. Calma. Pensa. Isso. Pessoal, Tá aqui, achei o... na hora da gente colocar um... Ah, aqui já vi desconto aqui, mano. Estamos com você. Top. O Dia das Crianças depende disso. Tchau, top. Você é o meu Aqui, ó. Tudo vai. Aqui, ó. Ei, top. O osso. Noob. Aqui o osso. Onde? Aqui. Ele tá aqui. Top. Onde que ele tá? Aqui. Tá aqui, ó. Top. Todo sem disfarce. Sai. Aperta aí. Deixa eu botar. A diretora e dá todas as informações pra gente. Todo mundo preparado Pronto. pro plano? Ele não teve que colocar pra mim. Boa sorte pra todos vocês. Tá, mais que descontos. Noob. Ei, Noob, pra te ir embora agora, tá? Tchau, Noob. Tchau. Você que fez. Meu Deus. Assim não é possível. Ah, cachorro. Pode vir. O Tico, vem. Aqui, ó. Eu assim, ó. Só você pode me ajudar? Vem. Oi, Noob. Tchau, Noob. Por que o cachorro não tá me seguindo? Ei, Noob. Olha meu bichinho. Meu Deus. Bichinho? Enquanto Vai. continue segurando a diretora. Olha meu bichinho. É um pouco.
Ué, que isso? Senhor, vem. Vem. Isto, vem. Isto, vem. Vem. Bichinho, vem. Aqui, mano. Não, aqui. Aqui, ó. Por que o cachorro não tá vindo pra frente? Vem. Ele gosta de ficar na rua, meu cão. Fica aí, tá bom? Tio, faz o meu cachorro vir pra cá. O que, Noob? Faz o meu bom. cachorro vir pra cá. Tá bom, espera aí, tá bom? Noob, ponto. Deixei. Tá aqui, ó. Noob, cachorro. Ó, Deixa a porta fechada. deixei. Tchau. Eu amo ser comparado ao Tchau.